Olá galera, Firmeza Velasco Rock Gamer e bora jogar um pouquinho de Cry of Fear. Eu vou jogar no Medium porque é um jogo difícil. Eu acho que ele é de terror. De que? Terror. Qual que é o nome daquele terror lá, malucão? Era. Não é psicológico. Meu Deus do céu. Ah, é, foi. Puta que pariu. Tá. Sempre me senti sozinho na minha vida inteira, de tudo que eu posso me lembrar. Eu não sei se eu gosto, ou se eu estou muito acostumado com isso. Mas eu sei de uma coisa. Estando sozinho faz coisa com você. Você se sente muito mal e é como se ele tivesse te comendo. Tá te comendo, uma coisa assim. Eu acho que ele transava com ele mesmo, batia uma punheta quando tava sozinho. Mas se sentia mal com isso. Não sei, ele tava falando que ele se sentia mal por ser sozinho na vida dele. Bom, problema dele, né? Gatinho. Miau, miau. Esse jogo aqui. Ele é um mod de Half-Life 1. Ele tem um começo diferente no multiplayer, só que eu acho que a história ela se emenda depois no futuro e acaba que você pode jogar ele de boa, tá ligado? Mas vamos lá. Acho que é uma outra história no multiplayer. Vou jogar aqui a campanha principal no single player. Vamos lá. Tá bom. Já vi, já vi, já vi. Vamos lá. Trenzinho, fio e. Achei metrô, né? Eu que tô falando merda. Tem uns metrôs que andam, tipo, assim, livremente. Vai que é, né? Não sei. Mas daí tá devagar pra cacete, hein? Porra! Vale mais a pena você ir a pé, velho. Do que ficar tão devagar assim. Então, né? Vamos ou não vamos? Cry of Fear. Ah tá, agora foi a introdução. Ah é, não, eu tenho que reagir. Uou, dude! Aí, beleza, fiz o negócio que vocês queriam que fizesse. A tela tá com aquele chiado estilo Slender. Tipo, não sei por quê, mas tudo bem. Vamos lá. Quero que comece logo a porra do jogo, não quero ficar vendo essa merda de introdução. Merda não, até que tava legalzinho, é que eu tenho impaciência. Ah, esse daí acho que é o Simon. Que eu joguei um pouquinho com o Vitinho, tipo, multiplayer, eles comentam sobre um Simon. Eu acho que esse daí é o Simon. Tá. Tá tristinho, meu amigo? Tá tristinho? Sozinho? Não, véi. Uma coisa interessante é que o Half-Life 1, ele é mais leve do que o próprio mod, cara. Coisa horrível, aliás, porque pra instalar essa porra, cara, nossa, você não tem noção, velho. Aí, tamo voltando. Meu, você anda muito errado, cara. Muito errado, você não tem noção. Você tava dando um shuffle aí no chão, velho. Party rockers in the air. Meu Deus do céu. Nossa, você tem a melhor reação do mundo. Oh, shit. O que aconteceu? Ele está perguntando, pra quem não sabe inglês. Meu Deus, tá dando umas travadinhas. Nossa, toma, Simon. Mereceu. Ele, não, não mereceu, mas tudo bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô esperando o sangue. Ah, meu Deus do céu, o que que é isso? Você é muito feio, meu amigo. Tá. Hã? Como é que eu fui parar ali? Ah não, por favor, não tenha nenhum jumpscare. Por favor, por favor. Por favor, me afastar da tela, velho. Ah, cara. Ah, meu Deus do céu, que é isso? Wake up. Tá bom. Uou. Isso era pra ser. Meu Deus. Take the camera.
Ah, não. Que câmera? Que é isso? Que é isso? Ah, meu Deus. O que é pra fazer? Não entendi. Ah, meu Deus. Ah. I hate you. Ah, é uma porta. Tá, não dá pra tirar daqui. Ah, meu Deus, tem que chegar lá. Uma porta. Tem nada ali. Corpo de uma pessoa morta. Tinha nada ali. Meu Deus. Pra onde que é pra eu ir? Ah, meu Deus do céu. Não dá pra voltar. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Não dá pra tirar daqui. Ah, não, cara. Uou. Tá bom. E aí, né? Uma porta. Tem mais nada, né? Chega bem perto do bagaço. Será que vai. Ah, não. Não era uma boa. Eita, preula. Eita, preula! Meu, isso daqui faz sentido em algum aspecto? O que é que tava escrito? Não. Merda, não li. Eita, velho. Isso é feio do cacete, hein? Não tinha nada ali. Ah, não. Não tem mais xizinhos, não? Não. Ah, não. Que barulho é esse? A porta. Ah, não, velho. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus do céu. Ah, não, a porta sumiu. Filho da puta! Bagaço era aquele. Meu! O que aconteceu? É isso, jogo? Você fica tirando foto desse bagaço? De novo ali, meu? Mas o que porra tinha acontecido, velho? Caralho. Que pariu, o jogo sem sentido. Se é atropelado, você vai aparecer aí. É, isso que eu te pergunto, cara. Meu Deus. Eu odeio esse barulho, cara. Ele não falou nada. Ele disse que não tinha crédito no fone dele, como de costume. Tá, vamos logo. Pera aí, como é que eu tenho uma. Como é que. Hã? Como é que eu tenho uma faca? Tá bom, né? Tudo bem. Que faz muito sentido. Vamos lá. Vamos pra frente. Esse jogo até agora tá com tanto sentido que eu acredito que faz mais sentido você começar com uma faca do que ficar tirando foto e aparecer uma lésbica estranha. O que que era aquilo? Não quero dar sprint não, meu amigo. Dá pra abrir, beleza? Meu! Vixe, alguém tá na época de menstruação. Tá bom, né? E pra onde que aquela vagabunda foi parar? Tá, preciso achar um código, é isso? Então, né, meu amigo? Vai logo. Ah, velho, demora muito essas loading screen. Que bosta. Aí. Caçamba. Barulho foi esse? Uma preula ali? Não, uma pedra. The door won't budge. A porta não vai abrir. Está, sei lá, presa. Ah, não deu certo. Ah, que merda, não dá pra fazer. Peraí, dá pra dar sprint aí e fazer o negócio do conto? Ai, caralho. Tá bom, né? Não, não deu. Beleza, foda-se. Vamos logo.
Tá bom, né? Pra quebrar essa preula. Ah, véi. Mais loading screen. Ah, tá. Beleza. Ah, não, véi. Tá me lembrando de SCP-87B. Como é que eu uso meu celular? Pera aí, mouse 1. Tá. Aí. Ah, tá. Nossa. Porque tem mais sentido ainda, né? Você tá vendo a tela pela frente e o negócio sai por trás, né? Você... Muito sentido, meu amigo. Muito sentido. Pera aí. Deixa eu mudar aqui a ordem das coisas. Aí, boa. Não era isso que eu queria fazer. Tá bom, né? Bicicleta, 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 bicicleta. Quantas bicicletas mais vai ter? Eu tô com raiva agora. Vamos lá. Esfaqueia, esfaqueia, esfaqueia. Esfaqueia, abre a porta. Abre a porta. Não dá pra abrir a porta. Beleza, não tem problema. Esfaqueia, não dá pra subir nessa preula. Beleza, vamos logo. Já tá cansando, né, amigo? Você é... Meu, esse cara deve ter... Deve ser a tia... Ah, meu Deus, não trava não o jogo. Daí eu acho que você vai carregar algum monstro aí pra me comer meu cu. Tem que parar de falar essas merda, cara. Algum tiozinho pra me botar numa bela de uma enrascada. Ô, velho, você cansa muito rápido, cara. Muito rápido. Ah, tá. Não tinha nem nada de diferente. Vamos subir, né? Ah, nossa, você. Meu, que gráfico delicioso. Ah, para de travar. Tá bom? Ok. Tinha um outro caminho ali, eu acho que ele tava impedindo, porque. Impedindo? Mas. Ah, velho! Puta que pariu! Deixa eu ver o caminho lá. Ah, não tinha nada! Que pariu! Tô com a luz no meu pinto, tá ligado? Ficar saindo luz assim, em qualquer lugar. Vamos lá. Cortar. Que som foi esse? Ah, cacete, eu odeio quando isso acontece. Uma abóbora. Ah, barulho de relógio, que bom. Tá preula. Abóbora não tem nada. Muito bem feita essa porta. Está uma hora de você mudar o wallpaper. Tá bom. Apple 45. Tá. Maçã 45. É bem isso que ele tá falando. Maçã 45, ok. Maçã 45. Acho que esse daí é o código, talvez. Não sei, não sei, não sei. Tá. Meu. Tá, um nome malucão aí. Eita! A abóbora acendeu. Ah, velho, não. Não começa com essas não, velho. Ficar me assustando assim com qualquer merda que aconteça, tá ligado? Tá preula. Tá preula. Cara, que barulho é esse? Você quer abóbora? Filho da puta. Era isso que era pra eu ter pego? Ou pra ir pra lá? Eu já fui pra lá. Bom, beleza, né? Já explorei tudo. Ah, cara. Ah, tá, não me assustou, beleza. Ah, é, né? Tem aquele lugar que posso escolher qualquer lado. Tá. Apple 45. Meu. Tá bom.
música que me lembra SCP-87, tá ligado? É, 87B, o jogo, né? Que tem essas parede de tijolo, velho. Nossa, aquele jogo, cara, é muito tenso. Muito tenso, cara.